E o Moto Retro mandou vintão aqui. Um beijo, Moto Retro. Beijo, muito obrigado pelo seu apoio. É, boa noite, Chico. Royal Enfield aprendeu a negociar. O valor da Super Meteor chegou justo, pelo menos no primeiro lote. Segundo lote, pode cobrar mais 2.000. A pergunta é, a troca na presidência, não é presidência, né, mas na gestão, fez a diferença? Forte abraço. Fez. Moto Retro, muito obrigado pelo seu apoio e a pergunta também. Sim, fez a diferença e a diferença foi demonstrada hoje de forma muito clara, né? É que a nova gestão, ela é uma gestão mais próxima do público, ela quer quer passar essa proximidade para o público e quer focar no público. Demonstrado exatamente com essa live de anúncio da moto em primeira mão, antes dos jornalistas, antes dos influenciadores. Isso nunca ocorreu antes, né? Sempre os lançamentos eram fechados para mídia especializada ou influenciadores ou os concessionários, nunca foi aberto ao público e eles fizeram isso hoje, fizeram um preço de lançamento muito interessante, garanto a vocês, esse não era o preço, era o preço inicial sem o frete. Ou seja, era esse o preço mais R$2.000, tá? E não, os caras baixaram o preço. Acredito que esse preço vai ser alterado aí nos próximos 3 meses. Não sejamos inocentes, tá, gente? Então, provavelmente esse preço é de lançamento, depois vai aumentar, agora para quanto eu não sei. Tudo vai depender do mercado e da própria Kawasaki, que eu espero que chegue aí com o pé na porta, né? Com a Eliminator. Tomara que a Kawasaki não perca o timing e deixe a Royal aí correndo solta. E o Patini também deixou claro que quem compraram a Royal no Norte, no Nordeste, no Sul, vai comprar ou no Sudeste vai comprar pelo mesmo preço. E a questão do frete incluso no preço. Isso acaba com qualquer argumento de concessionário pilantra de colocar o ágio dizendo que é frete. Isso é muito comum. Então, sim, demonstrou que a gestão é diferente em todos os aspectos, no respeito com o consumidor, na forma de prática de precificação, até no respeito em relação aos preços, né, com os concessionários. Acredito que também respeito com os concessionários. Eu já tenho algumas informações da forma como essa nova gestão está buscando ter uma homogeneidade, uma forma mais homogênea de tratar os concessionários sem distinção. Então eu vejo muita coisa sendo modificada de dentro para fora e que é importante, né? Tudo que é ruim está sendo expurgado, né? E isso é muito bom. E demorou muito tempo para isso. Demorou. A Royal demorou muito tempo para acordar. Mas as coisas... Eu vejo que esse... Eu já falei isso no final do ano passado, foi no início desse ano. Esse pode ser um ano da Royal Enfield no Brasil. Pode ser um ano dela. Tudo depende de como eles vão processar preço, rede de concessionários, pós-venda. Pós-venda é muito importante. Outra coisa que eu esqueci de falar para vocês. Ele falou de peças. Ele foi muito superficial, o Patini, ele foi muito superficial, porque o que eu esperava ouvir na apresentação é ele falar de centro de distribuição. Ele não usou essa palavra, mas eu esperava. Eu esperava o Patini ele citar a palavra centro de distribuição. Ele citou que o interesse dessa gestão, né, é que o tempo de peças, ou seja, que a peça saia da Royal Enfield e chegue até o concessionário seja o menor possível, porque ele sabe que existe um problema sério de peças e isso afasta clientes. Afasta e não somente afasta, como aumenta o preço do seguro das motos. As motos acabam tendo, as motos da Royal tiveram uma alta de seguro que antes não era assim, exatamente pela falta de peças e a demora na reposição das peças. Então uma coisa que eu tinha esquecido de comentar e que o Patini foi muito feliz é que ele disse que eles planejam diminuir o tempo de reposição de peças, mas infelizmente ele não falou uma coisa que eu esperava ouvir, é uma coisa que eu já sabia que estava sendo sondado na Royal, mas isso já tem um tempo, não é desse ano, mas do ano de 20, talvez ano passado, acho que foi ano passado, que a Royal queria implantar um centro de distribuição no Sudeste. centro de distribuição de peças. E o que é um centro de distribuição, gente? É você ter peça imobilizada. Você tem uma grande quantidade de peças imobilizadas lá aguardando o pedido. Então, concessionário no Nordeste, no Norte, no Sul, pediu, em menos de uma semana está lá. Se for em São Paulo, questão de horas, dependendo, ou em um dia a peça está em São Paulo, né? Então era esse o ponto há um tempo atrás. Então não sei como é que está esse processo. Obviamente que não era o foco chegar nos pormenores, né? Mas eu espero que o Patini, dando entrevista para algum portal ou para alguém, possa nos esclarecer isso, né? Dos planos da Royal Enfield em relação a centro de distribuição, a montadora ter a sua fábrica aqui no Brasil, porque não se falou mais nisso, né? Existia um desejo, e até foi citado pelo próprio CEO da Royal, o indiano, dizendo que a Royal iria ter uma fábrica no Brasil. Não se fala mais nisso, mas eu também não estou cobrando esse posicionamento do Patini, porque ele agora chegou, né? Então a gente tem que ter empatia de que o caboclo chegou agora. Então tem muita coisa para arrumar na casa, gente. Tem muita coisa para arrumar. Tem muita coisa para arrumar. E não se arruma em um mês. Se arruma em um ano, né? O Marcelo Mello, ele diz aqui: esse sistema de uso de centro de distribuição otimiza muito a logística. Se usarem tal artifício, a Royal terá muitas externalidades positivas nos resultados, ganhando credibilidade e beneficiando os consumidores. Sem dúvida, Marcelo, sem dúvida. É isso que a Royal ela precisa agora investir. Ela precisa realmente diminuir esse tempo de entregar a peça, de solicitar a peça, principalmente para os concessionários. Então, poxa, se você está numa concessionária de Salvador ou de Recife, você esperar 30 dias para pedir uma peça, então essa peça ela tem que estar no centro de distribuição aqui do Brasil, para que você receba em pelo menos uma semana, e não 30 dias. E quando se pede isso em São Paulo, questão de horas. Horas. Se o centro de distribuição está em São Paulo. É a tendência de uma marca que quer se estabelecer de forma correta. Bajaj tem que fazer isso, tá? E a Royal precisa. Lembrem-se que a Royal está no Brasil há 7 anos. São 7 anos aqui no Brasil. Então não dá para dizer assim, ó, colher de chá aí, vamos lá, é café com leite. Não é café com leite, não. Os caras já sabem como é que é o mercado brasileiro.